fiz um artigo onde discuto a questão da mulher, do gênero, da raça, e porque, bom, eu sou socióloga, fiz mestrado em geografia pela Universidade Federal da Bahia, Sociologia e Geografia, e o doutorado na Universidade Federal do Rio de Janeiro em Planejamento Urbano e Regional. E fiz isso porque eu tenho minha história ligada ao movimento de bairro de Salvador, o movimento das mulheres da periferia de Salvador, e sempre me interessou entender a cidade e porque as desigualdades vividas em áreas, inclusive, que morei, né, para explicar por que é tão difícil conquistar o direito à cidade de todas as pessoas. E as mulheres são invisíveis na cidade, numa relação de poder que a gente quer entender esse processo. Quer dizer, no meu doutorado eu fiz comparação Rio de Janeiro e Salvador, que são antigas capitais, quer dizer, viveram o maior processo da colonização, império, principalmente o Rio, mas eu tratei só de classe e raça, não tratei do gênero. Então eu fiz um pós-doc, de novo na Federal da Bahia, para introduzir o debate sobre gênero, porque eu trabalhei no mestrado e na graduação, e retomei isso, e é isso que tento aqui contribuir com vocês, e depois a gente abre o debate. Vou ser bem sintética, porque eu sou de falar muito, né? Mas então estou aqui como pesquisadora e professora do NEIM, que é um núcleo de estudos interdisciplinares sobre a mulher, da Universidade Federal da Bahia, e nós temos essa tentativa de buscar essa análise com essas categorias, gênero, raça, classe, persistentemente, e a mulher na cidade, né? Ela dos seus movimentos urbanos, todos os problemas que a cidade contém e que as mulheres são muito importantes, mas os estudos urbanos fazem como se o espaço fosse neutro, né? Tanto do ponto de vista da raça como do gênero, né? Porque a tendência dos estudos sempre foi tratar as questões do ponto de vista das classes sociais. É a tradição da sociologia na América Latina, e nós achamos que tem muitos avanços, sou totalmente a favor do debate marxista sobre a questão das classes, mas, evidentemente, tem lacunas que nós ousamos buscar compreendê-las, preenchê-las para um debate mais amplo. Sobretudo porque nós, América Latina, as Américas, aliás, somos resultado do processo da colonização escravista, né? E a formação das nossas sociedades são marcadas por isso. Está dando para ouvir quem está lá? Ok. Então, eu queria, por isso, bom, isso é Salvador, que eu chamo cidade do Oxum, que significa, no caso baiano, que Oxum é uma das orixás, símbolo da Bahia, da religião de matriz africana, mas meu estudo não é sobre religião, é sobre política, é sobre movimentos sociais e é sobre as desigualdades raciais e de gênero. Mas isso aqui, para quem não conhece, para ter uma ideia, porque o Rio de Janeiro é mais conhecido, Salvador é a primeira capital, mas perdeu para o Rio de Janeiro, desde o século XIX, a posição, e foi muito importante fazer a comparação na questão das desigualdades Salvador-Rio de Janeiro. Agora, como disse, estou me dedicando mais à questão do gênero em Salvador, do gênero, raça, classe, e exatamente quero
dialogar com os colegas e os colegas aqui essa questão dessas categorias como importantes para entendermos as cidades, o urbano, porque, como sabemos, o mundo hoje é urbano. Ele é urbano, no caso do Brasil, é mais urbano, mais de 80% urbano, mais velho e mais feminino. Então, são grandes massas que são invisibilizadas pelas ciências na medida que não coloca como central na discussão, nos estudos. E, infelizmente, é exatamente, vocês me controlam, é exatamente o... os estudos urbanos, porque outras ciências, ciências sociais, em geral, têm se colocado mais abertas para o debate sobre essa interseccionalidade dessas categorias, para entendermos melhor as pessoas nas suas sociedades. Bem, então, a gente, no caso específico, eu trabalhei uma pesquisa quantitativa, a gente está trabalhando quantitativo e qualitativo, quer dizer, retomando o censo 2010 para analisar em que medida as desigualdades na cidade diminuíram, as desigualdades raciais na cidade como Salvador e Rio de Janeiro, que eu fiz comparação antes, diminuíram ou não, não é com a... Quer dizer, há indicadores outros do IPEA, por exemplo, que mostra avanços nas questões raciais. Assim como o próprio IBGE, que é base de nossas fontes para, assim como o Salete e outros, de buscar entender o Brasil, né? E busco para entender a nós mesmos, nós, América Latina, buscar essa raiz que nos formou, que é exatamente esse colonialismo escravista que produziu a sociedade capitalista. Eu trago um pouco isso no artigo para dizer que nós temos histórias muito comuns dessa colonização, dessa escravização, também temos em comum uma negação do racismo na América Latina, diferentemente dos Estados Unidos. Só a América do Norte sempre foi mais voltada para discutir racismo. A América Latina toda sempre teve a prática de negação do racismo, que é não só para a questão negra, mas a questão indígena. Quer dizer, a maior parte da América Latina tem muito a ver com essa questão do genocídio indígena que ocorreu e todo esse processo histórico que nós somos, afinal de contas, resultado também disso. Mas essas possibilidades do processo de branqueamento que ocorreu no Brasil, esta mesma lógica, as elites em toda a América Latina trabalharam. Essas cidades todas, antes indígenas ou negras, etc., elas se transformaram em cidades europeias. E mais do que o Brasil, as elites fizeram um esforço gigantesco para isso, conseguiram pouco, porque já quase 4 séculos de escravidão negra e indígena, quer dizer, destruiu mais a população indígena, embora tenha feito o genocídio negro também, porque, afinal de contas, foi exatamente o tráfico negreiro que levou ao desenvolvimento capitalista no nosso continente, tanto na América do Norte como na do Sul, a Central, temos todas essas histórias comuns que eu acho que é o momento, quer dizer, um alas, é o momento de nós, cientistas sociais interessados em uma outra sociedade,
né, uma sociedade igualitária, etc., refletirmos e buscarmos a melhor maneira de entender nossas sociedades e de propor políticas públicas, processos outros que nos levem a transformações profundas dessa sociedade, que obviamente tem graus extremos de desigualdade, né? Apesar dos governos mais progressistas fazerem algum esforço de avançar, nós temos um passivo gigantesco. No caso do Brasil, após a abolição, quer dizer, a população negra, indígena, mestiça, foi entregue à própria sorte, não é? E passaram exatamente nesse processo de branqueamento a introduzir o europeu exatamente o que queria negar o tempo todo a existência de uma sociedade negra e indígena. Houve esse processo no Brasil e nas Américas, não é? E que nós hoje somos resultado em grande parte disso. Do ponto de vista das mulheres, a gente precisa discutir que, no caso brasileiro, essa dominação ela se dá, se baseia tanto no patriarcado, como no capitalismo, como, né, no racismo. E as mulheres negras, e aí que a gente quer para a provocação do debate, a situação das mulheres negras e indígenas, né, embora sejam quase inexistentes quando você vê estatisticamente, né, no Brasil. Deixa eu passar aqui, mostra essa negação, esse modelo de desenvolvimento que nós temos, a maior cidade da América Latina. Nós temos isso aí, como se deu o desenvolvimento urbano brasileiro. É de expulsão da população pobre, e pobre, a pobreza é negra no Brasil, não há dúvida, todas as estatísticas mostram isso, é negra e feminina. Por isso que o Bolsa Família tem um passivo tão grande que qualquer esforço é muito pequeno para você dar um salto maior, né? Então, mas o é de mulheres negras, porque exatamente, né, combina a condição de pobre, de negra e periférica, não é? Agora eu sempre trago essa daqui para o questionamento exatamente dos estudos urbanos que tentam ter aquele tipo de democracia racial urbana. Porque os estudos brasileiros, os estudiosos da questão urbana brasileira, melhor dizendo, entende que esta convivência aqui significa que há uma mistura espacial. Parece incrível, não é? Mas este é um debate que tem, na verdade, na sua base, essa lógica da democracia racial criada no Brasil. E é sobre isso que nós precisamos refletir, trabalhar exatamente os dados oficiais. Fizemos isso e foi demonstrado que a periferia é negra, não é? E nós sabemos que a condição da mulher é isso. Mas eu, para falar um pouco do que é isto, é Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro não mostrado, obviamente, na TV Globo, né? E esse eurocentrismo leva a gente a pensar isso, mas só para não ficar, só estou trazendo provocações aqui, nossa pesquisa atual está fazendo sobre percepção, né? Além de trabalhar os dados do IBGE, do censo 2010, a percepção da população sobre machismo, racismo, etc., para discutir a situação, dois pilares da dominação importante, que é racismo e machismo, né, para discutir, então, a sociedade
patriarcal que mantém as mulheres, mas as mulheres não são iguais. É, bom, aqui é um estudo de uma área de Salvador, que eu morei, subúrbio ferroviário, não é que no meu estudo nós, na verdade, temos em Salvador é 80% negro, mas ele não é 80% negro homogeneamente. Então, nas áreas periféricas, chega a 94%, o contrário do que acontece no Rio de Janeiro, da zona sul do Rio de Janeiro, chega a ter 94% de branco. Então, nós temos a posição invertida, e é nessa área que tem lugares que tem até 96% de população negra. A pergunta é por que a desigualdade entre homens e mulheres? Aqui nós estamos falando de uma área específica e mais pobre, etc., com pouca classe média. E tem essas respostas, mas eu não vou analisar, está no artigo, vocês podem ver. Aliás, eu quero até melhorar bem este artigo, que não fiz com a profundidade que precisa. Mas aí uma das coisas que vocês viram lá, né, que homens e mulheres dizem, é porque é falta de educação. Mas uma das maiores conquistas das mulheres foi exatamente a educação. Na política, as mulheres no mundo inteiro são no máximo 15%. Na educação, as mulheres brasileiras deram um salto fantástico, né, de passar os homens. Mas, quer dizer, se não tiver o recorte de raça, aí você fica achando que são todas as mulheres. Mas não é verdade, são as mulheres brancas. E aqui, observem, sobretudo aqui no nível superior, e aqui eu estou comparando essa área de Salvador, que é o subúrbio, com Salvador, não é? E essa condição. Mas para vocês, que eu acho que é mais interessante ver o acesso da população, isso com os dados 2000, mas mostra exatamente que as mulheres negras se aproximam exatamente dos homens negros, nessa coisa do acesso à educação de anos de estudo. E aqui, ó, vocês verão, não é? Com de 12 a 16 anos, aquilo que estão dizendo, ah, é falta de educação, quer dizer, dito assim, em geral, fica parecendo que é um problema de todas as mulheres. Não é verdade. Porque as mulheres brancas, elas alcançam quase o mesmo nível dos homens brancos, está vendo? No nível superior. E por isso o debate da cota no Brasil é exatamente o momento chave em que o brasileiro assumiu o seu racismo de se manifestar publicamente, que era contra, certo? As elites, até teve ações no STF, PPP. Mas é isso aqui, né? E aqui é imagem do que é a periferia versus as áreas nobres. E, quer dizer, e minha questão aqui é a gente discutir esses sistemas de maneira articulada e pensar que é fundamental exatamente pensarmos que essa ideologia racista e sexista que nos torna desiguais, mas a opção por discutir apenas a classe social impede o conhecimento sobre esta coisa mais profunda e milenar, que é a dominação de raça e de gênero. Bom, então, essa discussão sobre a cidade, que é o interesse, a cidade, essa passagem da cidade escravista para a republicana, que no caso brasileiro, com a falta de Estado, jogou a população, foi para os morros, periferias, despejos, a limpeza étnica, tudo que aconteceu em cidades como Rio, Salvador, principalmente Rio e São Paulo e companhia, quer dizer, à medida que as metrópoles avançam, maiores desigualdades, essa é a constatação. E essas desigualdades não podem ser
ditas de maneira genérica. Elas têm cor e têm sexo. É, também Lefebvre aqui, eu acho que esses guetos construídos nas cidades mostram bem esse embate no espaço da cidade, sobretudo das metrópoles. E, enfim, a questão da cidade é estratégica para mudarmos a... Deixa eu botar só aqui. Isso aqui é o subúrbio ferroviário, onde... quer dizer, terminei essa pesquisa, já tinha terminado. Nós agora estamos fazendo uma mais geral na cidade sobre as desigualdades raciais, agora com os dados de 2007, em 2010, e as qualitativas com liderança dos movimentos urbanos, onde as mulheres, no caso Salvador, lideraram nos anos 70, 80, muito os movimentos urbanos. Tiveram um protagonismo especial, hoje com retrocesso, e a gente quer analisar por que esse retrocesso e como as mulheres podem virar o jogo, como em parte virou na educação. A gente precisa virar na política, virar na cidade e ter o poder das mulheres brancas e negras, indígenas, etc., equilibrar esse jogo para, de fato, termos uma sociedade igualitária, como merecemos, mais justa, igualitária, etc. Agora, como vocês podem perguntar... A minha linha de pesquisa é exatamente a influência das culturas negras na formação do espaço urbano, na constituição das cidades, né? Nós estamos nos concentrando na cidade de Salvador, mas a gente já fez algumas inspeções em outras cidades da América Latina e percebemos que existem partes da cidade que sofrem influência direta dessas culturas negras na sua constituição. Bom, as relações de gênero, elas podem variar numa mesma sociedade em função da classe social que uma determinada pessoa ocupa, relacionando também com o poder de consumo, da etnia desta pessoa, da idade, né, a faixa etária, o lugar de origem e também o próprio lugar que ela ocupa na cidade. Claro que essas categorias, elas vão estar sobrepostas e elas vão constituir grupos sociais. E eu prefiro trabalhar com a questão dos grupos sociais, porque eles são mais abrangentes, porque determinadas pessoas, elas podem estar sobrepondo diversas, cada uma dessas categorias em vários momentos. Né? E aí elas compartilham identidades que podem ser sobrepostas ou não. Em função de todas essas categorias que nós colocamos, elas também vão ser assimétricas dentro das relações entre mulheres e mulheres, por exemplo, entre homens e mulheres e entre mulheres e homens. Né? Nós sabemos que existem na nossa sociedade as hierarquias sociais, elas se constituem do acúmulo de um capital simbólico, né, que foi constituído aí ao longo de séculos, né, de geração para geração. E aí nós temos hoje, por exemplo, o capital simbólico de um homem branco maior do que uma mulher negra, sendo que os dois, ambos são seres humanos. Só que uma mulher negra, ela pode ter um capital simbólico maior dependendo do lugar onde ela se situa. Não necessariamente pela via econômica, mas simplesmente porque no lugar onde ela reside, ela detém uma liderança política, familiar, religiosa, comunitária. Bom,
essas relações, como nós já falamos, elas são constituídas histórico e socialmente, e cada sociedade ou cultura vai delimitar este entendimento. Então, partindo do deslocamento, no caso, falando das mulheres, do padrão ocidental, cuja família é patriarcal, né, vamos entender um pouco a atuação das mulheres negras, que vivem as culturas negras, que vivem as culturas de matriz africana, claro que relacionadas com o padrão ocidental, né? Ao padrão do consumo, ao padrão dos meios de comunicação, dos meios de produção capitalista. Claro que essas culturas elas vão estar submetidas a todas essas interferências. Mas existe uma certa predominância de valores que são culturais africanos ou que são culturais afro-brasileiros. Então, como nós colocamos, nessas localidades onde esses valores são predominantes, as mulheres ocupam um lugar de destaque social e político. Nas suas localidades, nos seus bairros, né, nos seus bairros negros, que é o enfoque das minhas pesquisas, né, são lugares onde predominam valores da cultura negra, fatores como a religiosidade, a matrilinearidade, a senhoridade são latentes, né? Então, aqui, uma pessoa idosa, uma mulher ou um homem mais idoso, ele vai ter um respeito pela comunidade local porque ele representa um acúmulo de conhecimentos, né? Que talvez em outras sociedades aquela pessoa mais idosa seja desprezada pela sociedade por ela não apresentar mais uma produção, não representar uma pessoa em atividade economicamente ativa. Mas ela vai ser importante, vai ser respeitada pelo acúmulo de conhecimentos. E esses valores que nós estamos colocando, por exemplo, como conhecimento local, eles vão ser transmitidos de geração para geração, eles vão ser cultivados e eles vão ser reelaborados, porque os conhecimentos e a cultura, elas são dinâmicas, elas vão interagir o tempo todo com as novas demandas da contemporaneidade. E aí são as gerações mais novas que vão fazer esse papel baseado nessa tradição desse conhecimento mais anterior, desse conhecimento acumulado ao longo do tempo. Bom, então, nesses bairros que nós pesquisamos, as formações familiares, né, a maior parte das formações familiares são lideradas por mulheres, né? Então, são lideranças femininas que têm esse poder na família, como liderança econômica, são responsáveis como chefes de família pelo sustento das suas famílias e são responsáveis também, são muitas delas lideranças comunitárias, porque nós estamos falando de bairros que foram autoconstruídos, né? Bairros que foram feitos pelas mãos dos moradores, dos próprios moradores. São bairros onde o poder público não planejou. São bairros originados da experiência, são originados pelo vivido, não são originados pelo concebido, pelo planejamento dos arquitetos ou dos urbanistas, ou mesmo previsto nos planos diretores. Então, essa liderança que nós estamos colocando, por exemplo, um bairro que surge, né, as casas vão sendo organizadas, por uma experiência das famílias, né? Essas mulheres elas vão saber exatamente onde havia uma planta medicinal e essa planta medicinal ela vai ser importante para a manutenção da saúde de uma população que no Brasil, as populações negras, e não só no Brasil, mas as populações negras,
ainda são as populações mais subalternizadas economicamente. Então, o saber da medicina tradicional, ele é importante. E se essas mulheres detêm esse saber, elas sabem onde essas plantas estão localizadas, elas sabem como manipular, elas sabem como manejar, isso vai garantir esse cuidado, esse saber tradicional, esse conhecimento tradicional, que vai ser importante para a manutenção daquela comunidade que surge. Essas mulheres, elas também vão ser muito importantes, inclusive para o próprio fazer das casas, das próprias construções de moradia, né? No Brasil, falando mais direcionado para o Nordeste brasileiro, nós temos uma técnica de construção que nós chamamos de taipa de pau a pique ou taipa de mão, que significa uma técnica de misturar argila, o barro, né, bater esse barro num gradeado de madeira, constituindo as paredes. É uma técnica que ainda hoje é muito utilizada. E é uma, enquanto arquiteta, eu digo que é uma ótima técnica construtiva, porque ela é sustentável ambientalmente, né? Ela não utiliza nem energia para constituir a madeira, o barro é cru, é seco ao sol, né? É um material que eu posso utilizá-lo quantas vezes for necessário. É uma técnica que ela é bastante local e que difunde bastante a tecnologia local, mas infelizmente ela é descartada dos planos de habitação, porque ela foi considerada na década de 60, na década de 70, como uma técnica construtiva insalubre que causava doença de Chagas. Chagas é uma doença transmitida por um besouro no Brasil. Tudo isso porque a indústria do cimento e do ferro estavam se instalando, e aí houve todo um direcionamento do governo em desviar essas técnicas construtivas tradicionais para as construções industrializadas. Mas que, no entanto, essa técnica, como eu disse, ela é absolutamente perfeita desde que tenha uma orientação técnica, que bastaria que arquitetos e engenheiros acompanhassem os processos construtivos. Mas essa técnica, então, entrando na questão do âmbito comunitário, ela realmente exige uma coesão da comunidade local, porque é esse processo de misturar o barro e de barrear a casa, é um processo que vai reunir bastante pessoas, né? E é a mulher, normalmente, que é a liderança, né? Que ela vai convidar os vizinhos para fazer o adjuntório, né? Ou no sul do Brasil mais conhecido como mutirão, né? Para construir essa casa, vizinhos vão se reunir para construir uma casa de uma família, e ao final dessa construção, desse dia que essa construção foi erguida, ela vai servir um feijão, né? Vai servir um prato típico local, e é essa mulher que realmente vai fazer esta liderança, né? Vai agenciar os vizinhos. No dia de outro vizinho, de outro morador, ela também vai participar com a sua família, com seus filhos, para promover esse processo de construção. Então, a localização da casa, ela também ligada a esta questão de uma relação de sociabilidade entre vizinhança muito constituída, também vai interferir. Essa sociabilidade, ela vai interferir também na própria localização entre as casas, né? Essa família, às vezes família consanguínea ou família estendida, né, ou extensiva, que é aquela família que tem alguns agregados, vão procurar uma proximidade para manter esses elos de coletividade, né? Quando nós temos, às vezes, uma mesma família, nós podemos até dizer que elas vão buscar uma união espacial, né? Uma relação espacial, até por uma questão da ancestralidade, né? Então, o valor da ancestralidade para as culturas de matriz africana, mesmo no Brasil, né? Afro-brasileira, ela é muito presente,
né, mesmo para as famílias que não são ligadas às religiões de matriz africana, mas a ancestralidade, ela está presente. E essa ancestralidade, ela não está se relacionando apenas com os ancestrais, com os familiares mais antigos, mas essa ancestralidade, ela está ligada com a natureza. Né? Então, as plantas são, emitem energia vital. Né? Os animais, as águas, as árvores, minerais, né? Todos esses elementos emitem energia vital, e essa energia vital, ela é necessária para o controle, para o equilíbrio da harmonia daquela localidade. Então, essas relações são fortes e elas estão presentes no dia a dia dessas comunidades. As mulheres negras estariam, né, na base dessa pirâmide, né, elas estariam ocupando o último lugar dessa pirâmide, né, quando o homem branco está localizado no topo dessa pirâmide. Ele seria muito mais respeitado, ele teria as melhores remunerações no mercado de trabalho, mas essas mulheres, elas detêm um protagonismo nos seus lugares, né? Então, elas são a força política, elas são as pessoas de destaque, elas são as pessoas respeitadas. Então, o poder, ele é muito relativo. Tudo vai depender de onde se está falando, né? E sobre quem, que momento, que época se está se colocando. Então, quando a gente trabalha com esses bairros negros, a gente consegue perceber que a cidade, ela não é única, né? A gente tem uma diversidade na cidade, a cidade é feita de várias partes, são partes distintas umas das outras, e a gente precisa entender que nas políticas públicas, né, no planejamento urbano, essa diversidade da cidade precisa ser contemplada. E isso é uma forma de se garantir também o direito à cidade, né? Compreender a diversidade da cidade, não tratá-la de uma única forma, é também compreender o direito à cidade. E nós dizemos que o direito à cidade, estou fechando, podemos entender que o direito, entendendo que existe essa diversidade da cidade, entendendo que todos têm direito à cidade, significa prever no planejamento urbano acesso igualitário a todas as formas de política pública, independente de onde se está, e não homogeneizando a cidade para que a cidade toda tenha uma mesma forma de desenho urbano, de planejamento urbano. Existem áreas que requer particularidades urbanísticas, inclusive, mas que essas áreas têm que ter acesso a toda a infraestrutura que o Estado pode reservar, pode destinar aos habitantes. A minha apresentação chama-se Mulheres Imigrantes e o Direito à Cidade, Contribuições para o Debate. Começo a apresentação justificando minha presença nessa mesa. A professora Beatriz Padilha não pôde vir e convidou-me para substituí-la. Convite que prontamente aceitei, pois a proposta de analisar como as relações de gênero, raça e espaço-poder se expressam no urbano soou-me igualmente relevante e desafiadora. Pois, ainda que há algum tempo venha dedicando-me às questões relacionadas a gênero e migração, pensar essa díade no espaço urbano, conservando a crítica feminista, é uma experiência ousada. Assim, uma vez que não sou arquiteta, nem geógrafa, nem urbanista, nem historiadora, as reflexões que trago são inquietações de uma amadora das cidades e uma amadora das discussões sobre o urbano. Para refletir sobre os efeitos sociológicos da urbanização capitalista, optei por centrar minha exposição no direito à cidade, tentando localizar as diversas experiências de mulheres imigrantes nesse debate. E, para tal, recorri às teorias da interseccionalidade, como uma ferramenta analítica que busca dar visibilidade às consequências sociais e materiais de marcadores de diferença como raça, religião, nacionalidade e gênero, quando analisados em interação. Pois a desigualdade urbana afeta homens, mulheres, brancos, negras, indígenas, ricos e pobres, diferenciadamente. Logo, a pobreza urbana tem sexo, raça e endereço. São mulheres, na maioria mulheres negras, imigrantes, chefes de famílias e que moram na periferia.
E quão apropriado não é falar sobre as cidades quando as chamas levantadas em meu país, em junho desse ano, ainda flamejam. Sem querer dar conta de processos que não são possíveis de serem aprisionados, rapidamente faço algumas considerações. As manifestações de rua que tomaram conta do Brasil há mais ou menos cinco meses, irromperam no que há de mais urbano no país. Iniciaram em Florianópolis, estenderam-se por Salvador, Natal, Porto Alegre e assumindo seu ápice na cidade que é o avesso do avesso do avesso, como canta Caetano Veloso. Se fosse possível identificar um marco inicial, sem que tal comprometesse o dinamismo e todo o trabalho de base feito no país ao longo dos últimos anos, esse ponto seria o aumento das passagens dos transportes públicos. Contudo, se é impossível analisar isoladamente as manifestações de junho, é ainda mais irreal acreditar que os desejos que ali se manifestaram resumiam-se a apenas 20 centavos. As reivindicações explodiam em questões relacionadas a direito à cidade, a precarização dos transportes públicos, a apropriação do espaço público, a qualidade da democracia, ao direito de manifestar sobre as decisões relacionadas ao lugar onde se vive, a segurança pública, a participação no planejamento e na construção da cidade. Ou seja, tratava-se de questionar o próprio modelo de cidade em que vivemos e o modelo de cidade que queremos. Porém, a realidade do Brasil não é a única isolada no mundo. Lembremos que, concomitantemente aos levantes de junho, na Turquia, o povo ocupou as ruas para defender o verde da Praça Taksim. Na verdade, existem inúmeras outras experiências urbanas marcadas pela precariedade e pela má qualidade dos espaços e serviços públicos. E, ojalá, em breve, essas experiências insurgirão e colocarão de novo a cidade nas agendas políticas e sociais. Acredito, portanto, que mais do que nunca faz sentido resgatar as ideias clássicas e pioneiras de Lefebvre acerca do direito à cidade. Ao identificar a urbanização como uma questão central para o crescimento do capitalista, o autor posiciona a cidade como palco de grandes lutas de classe e políticas e propõe que a população participe ativamente na construção do espaço urbano. As ideias de Lefebvre não se referem apenas a uma inclusão na cidade atualmente existente. Clama pela criação de um tipo diferente de cidade. Não se trata meramente de uma reforma do espaço urbano, mas sim de uma mudança na estrutura social, política, econômica e nas relações de poder exercidas na cidade. Nos dias de hoje, como consequências da lógica da privatização, mais do que nunca, a cidade tem vindo a servir aos interesses do capital, pertencendo sempre menos ao povo e perdendo seu caráter de ponto de convergência e dos encontros coletivos vivos. Logo, se a proposta de Lefebvre de devolver o protagonismo urbano à população continua a ser pertinente, as provocações de David Harvey de que o direito à cidade refere-se à transformação da cidade em algo radicalmente diferente mostram-se mais do que necessárias. Para o autor, o direito à cidade é muito mais do que uma liberdade individual para acessar recursos urbanos. É, pois, o direito de mudar a nós através das mudanças da cidade. Dependendo, portanto, do exercício coletivo de remodelar os processos de urbanização. Harvey acredita que se a crise que enfrentamos agora é uma crise da urbanização, a solução para tal passa igualmente pela urbanização. Porém, não me tomem como uma apaixonada ingênua pelas ideias do autor francês, pois reconheço que o avanço das lutas democráticas nas últimas décadas exige uma releitura da obra de Lefebvre, em especial no que diz respeito à identificação quase exclusiva que o autor faz entre os habitantes da cidade e a classe trabalhadora. Essa compreensão conduz à tônica primeira e única da luta urbana contra a cidade capitalista, esquecendo a cidade racista, a cidade patriarcal, a cidade heteronormativa e a cidade sexista. Ou seja, ainda que o direito à cidade seja uma bandeira capaz de congregar várias lutas e várias vozes, é preciso ter olhos firmes para que algumas questões não sejam invisibilizadas com o argumento de uma causa maior. Pois se o espaço é criado e reproduzido socialmente, as relações espaciais também reproduzirão relações desiguais de poder. Logo, o espaço urbano não é neutro e sua construção deve levar em consideração as necessidades dos diferentes autores e sujeitos que por ela circulam. Daí a crítica feminista, em especial das feministas pós-coloniais e negras, assumiu um papel fundamental ao apontar que as relações patriarcais e raciais de poder também operam no espaço urbano, contribuindo de forma direta para uma maior exclusão e opressão das mulheres, em especial das mulheres negras e imigrantes. Purcell oferece alguns elementos interessantes para pensar a questão das mulheres imigrantes e do direito à cidade. Se o direito à cidade refere-se à construção do espaço urbano,
e é conquistada através da experiência urbana de viver no cotidiano. Logo, é indiferente se se trata de imigrantes ou nacionais. O direito à cidade cabe aos sujeitos que nela habitam. Compreender o direito à cidade a partir dessa perspectiva mostra-se útil e adequado para pensar a inclusão de grupos marginais, tais quais imigrantes, mulheres, pessoas com deficiências, homossexuais e transexuais. E no caso específico das mulheres, soma-se ainda o fato de que a discussão sobre o direito à cidade passa necessariamente pela compreensão da ligação estreita que existe entre o espaço público e o espaço privado. O espaço público pode ser identificado com trabalhos produtivos masculinos, enquanto a esfera privada é identificada sobretudo com o feminino e com os trabalhos de reprodução, de forma que, a priori, o acesso ao espaço público das mulheres, o acesso ao espaço público é dominado pelos homens. E tal agrava-se quando consideramos as relações patriarcais que, em geral, se estabelecem dentro do ambiente privado, que deliberadamente cerceiam as possibilidades das mulheres frequentarem os espaços públicos. Percebe-se, portanto, que para muitas mulheres, o direito de exercer o uso do espaço público, de apropriar-se, de participar, de viver e construir uma cidade, é bloqueado ainda no espaço privado. E no que concerne às mulheres imigrantes, o patriarcado e o sexismo da nossa sociedade, aliado ao racismo, reforçam e legitimam dinâmicas de exclusão e segregação social. A falta de documentação, os baixos salários pagos nos empregos precários, aliados à especulação imobiliária galopante nas grandes cidades, empurra cada vez mais essas mulheres para as periferias urbanas, áreas de risco e de ocupação ilegal, contribuindo diretamente para o aumento da vulnerabilidade desses sujeitos. Essa marginalização das condições de habitação, somada à má qualidade dos transportes públicos, age de forma decisiva para o confinamento e segregação dessas mulheres nas áreas mais degradadas da cidade, onde os serviços de infraestrutura ofertados pelo Estado praticamente não chegam, e os espaços públicos são escassos, em geral, ocupados por homens, como as calçadas, as quadras de futebol, as praças e os parques. Mas ainda, a falta de iluminação e a inexistência de uma segurança pública faz com que esses espaços apresentem-se como propícios a situações de violência sexual, limitando ainda mais a ocupação feminina. Para além disso, por conta da divisão sexual do trabalho, que deixa a cargo feminino as atividades de reprodução, é sobre elas que recai o peso da precariedade dos serviços públicos como luz, abastecimento de água, rede, esgoto, drenagem, coleta de lixo. Ressaltaria também que, por conta das cadeias de cuidados globais, redes transnacionais nos quais as mulheres imigrantes exercem as tarefas domésticas e de cuidado de crianças e de pessoas idosas ou com deficiência na casa de mulheres de classe média, muitas imigrantes deslocam-se cotidianamente das periferias e subúrbios onde vivem até zonas ricas da cidade e, devido à precariedade dos transportes públicos, gastam muitas horas do seu dia em trânsito. É preciso atentar que os rendimentos obtidos pelas mulheres imigrantes no mercado de trabalho são, em geral, muito abaixo da média nacional, pois a mão de obra imigrante é uma das mais baratas dentro da loja da precariedade do mercado de trabalho. Contudo, por vezes, essas mulheres imigram sozinhas, tendo a cargo filhos e filhas com elas, ou enviam remessas mensais para a família no país de origem. Portanto, parte de seus ganhos são comprometidos com responsabilidades familiares. Consequentemente, a ausência de moradias populares ou de políticas de regulamentação do arrendamento tornam, consequentemente, por conta da ausência de moradias populares ou de políticas de regulação de arrendamento, torna praticamente impraticável que essas mulheres possam alugar casas ou apartamentos individuais, obrigando-as a dividir em quartos com várias outras pessoas, praticamente sem privacidade alguma. E ainda, sobre a questão da moradia, o fato de que muitas imigrantes não possuem documentação regularizada impossibilita-as de aceder legalmente a uma moradia, expondo-as a preços abusivos de aluguéis ilegais. Ambas as situações consomem parte substancial do rendimento e reduzem significativamente o poder aquisitivo dessas mulheres para o lazer e o cuidado pessoal. Numa outra esfera de análise do direito à cidade, Harvey afirma que o direito à cidade não se reduz apenas à utilização do espaço público, e que se relaciona igualmente com o direito de transformar a cidade a nós mesmos. Nesse sentido, abrange também o direito de participação, delegando aos habitantes da cidade um papel central nos processos de tomada de decisão no que concerne a produção do espaço público. Assim, pensar a relação das mulheres imigrantes do direito à cidade deve abarcar preocupações acerca da promoção de mecanismos e espaços que possibilitem a participação ativa das imigrantes nos espaços públicos e na discussão sobre a cidade.
Mas antes de chegar ao fim, gostaria de dizer que não tenho a intenção de reproduzir o estereótipo pós-colonial das imigrantes como mulheres subalternizadas, vítimas e incapazes de construírem e lutarem por sua própria autonomia. Por isso, mesmo correndo o risco de ser acusada de cometer uma heresia teórica, trago algumas das ideias de Jamie Rawson acerca da cidadania insurgente. Para o autor, o reconhecimento de que a experiência da cidade é um direito faz com que os habitantes da cidade tornem-se atores mobilizadores de suas demandas através de organizações, grupos coletivos que confrontam o poder exclusivo do Estado no que diz respeito à construção da cidade. Dito isso, acho que é fundamental pensar as diversas e incontáveis formas de apropriação do espaço urbano empreendida pelas mulheres imigrantes que contestam o lugar de exclusão a que são primariamente confinadas, tais como as incontáveis bancas de venda de comida e artesanatos expostos nas praças diariamente, a organização de turno entre mulheres imigrantes para tomar conta de filhos, as várias ONGs fundadas por elas mesmas, as inúmeras hortas urbanas que elas têm organizado nos espaços abandonados das periferias e subúrbios, as redes de comércio informal. Assim, para finalizar, diria que mesmo reconhecendo a potencialidade de transformação radical do direito à cidade, muito ainda a ser feito, principalmente no que diz respeito às questões de gênero, raça e nacionalidade. O exercício de pensar o direito da cidade deve passar necessariamente pela prática de desafiar as relações desiguais de poder baseadas nas diferenças de classe, de gênero e etnia. É preciso avançar para uma concepção de cidade que reconheça o espaço da mulher imigrante como cidadã, num sentido de habitante da cidade, que tem direito de usufruir do espaço público e ter garantido o direito de uma cidadania sustentável, entendido como direito à terra urbana, à moradia, ao saneamento ambiental, à infraestrutura, ao transporte, aos serviços públicos, ao trabalho, ao lazer, à participação nas instâncias de planejamento e decisão acerca da cidade que se busca construir. Obrigada. Sim, muito obrigada, né? Estávamos comentando que é um prazer enorme estar fazendo a apresentação desse trabalho aqui nesse momento, inclusive pelo número de pessoas presentes. Peço desculpas por não falar em espanhol fluentemente, portanto, seria um abuso tentar falar, né? Me desculpe. Aqueles que acharem que eu estou falando muito rápido, pode me interromper, pode ficar à vontade. E também estou aberta para responder qualquer questão que ficar confuso durante a minha fala. Né? Portanto, muito obrigada. Muito obrigada pela presença, parabenizar a iniciativa da constituição dessa mesa de debates. Para a gente é um prazer enorme estar aqui no Chile, né? Nós brasileiros estamos aqui porque é um país muito querido por nós. E vamos começar então com a apresentação do artigo que é beneficiário do programa Bolsa Família, Classe, Condições de Trabalho e Gênero. Né? Esse é um trabalho que, na verdade, surgiu a partir da minha defesa de tese, que é sobre limites e possibilidades de inserção profissional dos beneficiários do programa Bolsa Família. Né? E isso a partir também de trabalhos que a gente desenvolve no DataUF, que é um núcleo de avaliação de políticas públicas da Universidade Federal Fluminense, onde a gente trabalha avaliando políticas públicas do governo federal, principalmente do Ministério do Desenvolvimento Social, que é como o Ministério do Planejamento aqui no Chile, né? Que faz, inclusive, a avaliação do Chile Solidário. Tá? E, inclusive, para quem tiver interesse no tema, no capítulo 2 da minha tese, eu faço, inclusive, algumas comparações dos efeitos do programa Bolsa Família em relação a outros países e foco, inclusive, nos resultados apresentados pelo Chile Solidário. A ideia de fazer esse trabalho por nossa equipe do DataUF foi exatamente a partir de um momento que os organismos de estudos econômicos no Brasil já estavam sinalizando que os programas de transferência de renda já estavam surtindo efeito, reduzindo, né, as diferenças socioeconômicas. E, sobretudo, o programa Bolsa Família, ele traz para a gente, traz a gente para o centro do debate aqui nessa mesa, porque o público beneficiário desse programa é, sobretudo, mulheres. Né? É o próprio desenho do programa, é focado em mulheres
por uma série de contingências, né? Quando o programa foi implementado, ele já era focado na pessoa que seria responsável legal, que fosse do gênero feminino, exatamente por supor que o gênero feminino ele está ligado à questão do cuidado das pessoas que seriam beneficiárias com esse recurso de transferência de renda, que não se limita só a isso, né? O programa ele não se limita apenas a isso, mas ele tem forte impacto na transferência de renda, que é o que a gente menciona ao longo do trabalho, né? Essa foi uma pesquisa que a gente fez no Brasil inteiro. Na época, a gente fez em duas rodadas. E, na verdade, como eu falei inicialmente, o objetivo principal era mapear a geração de trabalho e renda entre os beneficiários do programa Bolsa Família. E o foco desse artigo a gente acabou puxando para essa questão de gênero, exatamente porque a gente entende que todos os impactos do programa acabam resultando também numa melhoria de condições das mulheres brasileiras, né? De acordo com os nossos resultados, nós pudemos inclusive identificar que a famílias, né, a própria CEPAL e outras comissões internacionais que faziam estudos de programas sociais já identificavam que nos grandes centros urbanos vivem pessoas mais expostas às condições de vulnerabilidade social, um conjunto de fatores socioeconômicos muito com indicadores muito abaixo da linha considerada classe média no Brasil, né? No Brasil, o que a gente considera classe média, de acordo com alguns autores, essa classificação é feita através da faixa etária de renda ou, então, de acordo com o nível de escolaridade do chefe do domicílio ou bens que bens de consumo que as pessoas têm acesso, né? E na tese nós trabalhamos com as duas possibilidades. Quando a gente trabalhou com a questão apenas da renda, o programa teve um impacto muito pequeno. Mas quando nós trabalhamos com a questão da escolaridade do chefe do domicílio e com a questão de bens do domicílio, a gente conseguiu verificar que, de fato, de acordo com os estudos socioeconômicos que vinham sendo publicados, o programa estava surtindo efeito na... não podemos falar ainda mobilidade social, não podemos dizer que ele conseguiu provocar já uma mobilidade social, mas sim resultados que pudessem, que a gente pudesse afirmar que já há uma certa, um resultado, uma progressão de classe, né? E isso foi muito claro porque nós tivemos um percentual, nós fizemos essa pesquisa em duas fases, né? Nós fizemos em 2008 e 2010, né? Em 2008, nós tivemos um percentual de 18% de pessoas que estavam na classe C, e em 2010 já eram cerca de 21%, né? Então, quando a gente fala... Sim. Então, quando a gente fala em resultados de um programa social, eu estou sendo bastante cuidadosa com relação a isso, porque eu sou do campo de avaliação de políticas públicas e a gente tem que ter cuidado com os termos utilizados, né? Então, falar de resultados do programa é isso que a gente fala durante a tese, exatamente porque nós analisamos o programa entre dois anos, duas etapas de coleta e dois anos de diferença. Impactos você fala só a partir de 4 anos, enfim. Então, existem resultados publicados na tese que já podem ser considerados impactos. Foram pesquisas que foram feitas para medir impacto, mas no caso desse aspecto específico, a gente pode dizer que o Bolsa Família tem resultado na progressão de classe e renda das mulheres inseridas, dos beneficiários como um todo, mas como foi mencionado, ele contribui fortemente para o empoderamento de gênero, haja vista que o benefício ele é focado na figura feminina,
que é responsável pelo domicílio ou por receber o recurso, né? Bom, então um dos resultados que a gente aponta seria esse, e também existe também resultados interessantes. Na verdade, ele tem resultados muito mais expressivos quando a gente fez a comparação da renda, né? Isso por quê? Porque, de alguma forma, apesar da gente ter identificado que, de fato, há uma mudança de classe, é uma mudança de classe mais tímida do que o aumento de renda, né? E por quê? Basicamente, pensar que aquelas pessoas que estavam em extrema pobreza antes não recebiam absolutamente nada, e a partir do momento que elas passam a receber algum dinheiro, aquilo ali muda radicalmente todo o parâmetro dela, e na hora que você faz a pesquisa, de fato, você tem... Nós fizemos essa pesquisa, na verdade, ela é quantitativa e qualitativa, então a análise dos dados, principalmente do capítulo 4, é focado nas duas fases, né? E o que a gente não tem, como eu estou falando, a questão da renda, ela se apresenta bastante otimista, né? Que ela acaba, de fato, assumindo, se para a classe nós tivemos uma melhora de 2 pontos percentuais entre os 2 anos, para a renda foram 4 pontos percentuais. É esse percentual mesmo, não estou estimando ou citando como exemplo para mensurar, esse é o percentual. Né? Classe, a gente conseguiu aferir cerca de 2 pontos percentuais e renda já 4 pontos percentuais. Mas isso por quê? Exatamente pelo T0 que as pessoas se encontravam. Né? Os outros elementos, por exemplo, condição de escolaridade do chefe do domicílio, bens, etc., as pessoas podiam ter ou não, e ter piorado ou não de vida, ou melhorado. Agora, a questão da renda acabou sobressaindo exatamente porque não tinha renda alguma. O que tem de bastante gritante, e pensando, né, se a gente fosse comparar amplamente com outras políticas públicas, é exatamente que, na nossa tese, a gente conclui que a dificuldade de empoderar as mulheres do Bolsa Família, beneficiárias do programa Bolsa Família, gerando mercado de trabalho, gerando para que elas possam gerir renda através de trabalho, é exatamente os baixos níveis de escolaridade e um conjunto de indicadores socioeconômicos que as levam a uma situação de vulnerabilidade social muito alta. Mas, sobretudo, a questão da reprodução da pobreza e ausência de possibilidade de reprodução de capital cultural, comprometendo bastante os resultados do programa nesse aspecto. Por quê? Porque nós estamos falando de gerar trabalho para pessoas que têm um nível de escolaridade muito baixo e que, de repente, não têm como frequentar determinados cursos de capacitação, de profissionalização e conseguir melhorar suas condições. E que, por outro lado, também tem um outro artigo que nós vamos publicar agora em um livro, foi fruto de um seminário que nós já fizemos na Bahia, né? Professora Antônia era organizadora. Tem um artigo também que a gente discute exatamente esse tema, que é a vulnerabilidade da mulher no domicílio, né, a beneficiária do programa Bolsa Família, e a dificuldade de gerar capital econômico e cultural. Né? Isso por quê? Exatamente, infelizmente, a reprodução das falas dos autores, principalmente dos autores brasileiros, que mencionam que a reprodução, né, cultural, ela está extremamente ligada a dificuldade de se romper com um ciclo histórico de baixa escolaridade, principalmente das mulheres, e falta de tempo de se dedicar aos filhos, e falta também, isso a gente menciona na tese, obviamente, não deixamos de mencionar, né, a nossa crítica às políticas públicas, inclusive do governo brasileiro, exatamente a falta de qualidade da escola que os indivíduos têm acesso. Né? Na verdade, em termos de resultados, para além dessa questão de
de mudança de classe e de transferência de renda, a gente tem um limitador, que é a questão educacional, para, de fato, inserir no mercado profissional, né? E a gente tem outros elementos que são positivos, que é, de fato, também, como o programa, ele impõe condicionalidades, que é de inserção das crianças na escola, que é de inserção das crianças no sistema de saúde, fazendo acompanhamento de saúde. Esses aspectos são avaliados como muito positivos e que a gente supõe que, nas gerações futuras, esse ciclo comece a ser quebrado. Na saúde, a gente tem mais otimismo, porque as crianças estão sendo imunizadas, as mulheres começaram a ter um acompanhamento desde do pré-natal, as crianças têm ali também um acompanhamento de questões, né? Se está, de fato, nutrida ou não. Então, existe um acompanhamento, então existe uma perspectiva positiva do programa nesse aspecto, né? Mas em relação à inserção das mulheres no mercado profissional e geração de renda, a gente ainda tem um desafio muito grande pela frente, né? E aí, enfim, são esses os resultados que nós temos para apresentar. Thank you.